Olá, gente. Aqui é a parte 2 da explicação do sabão para vender, tá? Eu aqui eu estou somente explicando, passando para as pessoas que me fazem pergunta através do WhatsApp e não dá para responder nos comentários. Ah, o que que você faz com esse sabão? Você deixa ele dessa cor? Às vezes eu deixo ele dessa cor e às vezes não. O outro que eu fiz tá aqui, ó. Eu botei na garrafa, eu mostrei a vocês. Tá aqui, ó, a densidade dele tá muito boa, tá? E aí falou: você faz só desse? Não, eu não faço só desse, não faço só desse. Então eu vou colocar aqui mais 500 ml, ó, como é que ele tá, ó. Como é que o nosso sabão ficou? Queria fazer mais, mas não vejo necessidade não, que é só para demonstrar. Se precisar, é só entrar em contato comigo que eu vou estar explicando. Andréia, eu não quero fazer o homem. Eu quero fazer o Ariel. Mas eu não gosto de colocar, eu até coloco, tá, gente? Pra sabão, corante. Não gosto de colocar corante porque às vezes tem alguns corantes que fazem a divisão. Naturalmente eles fazem a divisão. Aí vai falar, ficou muito fraco. É, tipo Ariel, não é o Ariel, tá? E aqui, como eu disse, se quiser colocar sais, vocês vão poder colocar sais. Se vocês quiserem acrescentar mais sabão, vocês vão poder acrescentar mais sabão. Vai ficar ralo, vai ficar sem cor, Andréia. Não, não vai ficar sem cor, gente. Não vai ficar sem cor. Então aqui eu só tô dando uma dica do que eu faço. As pessoas me perguntaram, André, como é que você faz para vender o teu sabão? Como é que você faz o teu tipo Ariel? São muitas perguntas que eu recebo. Entendeu? Então aqui nós fizemos mais um sabão sem sal, sem sais nenhum, sem água, tá? Nós fizemos mais um. Pra você ver, porque eu me pediram, ah, faz Ariel, faz Omo, e eu vou fazer mais um terceiro, vai ser um pouco repetitivo, vou fazer o número 3, para que vocês possam assim conseguir tirar todas as dúvidas, tá certo? Vamos passar aqui agora para ó. As pessoas ficam muito preocupadas e falam assim: você não vai colocar uma salmoura? Você não vai engrossar ele mais? Eu já sei aqui que ele vai engrossar mais, tá? Pelo outro sabão e por experiência por já fazer. Não, não vou colocar. Mas se eu quiser ou se você quiser, você pode colocar, tá bom? Então. Aqui ficamos com mais uma demonstração, uma dica de como você pode fazer o seu sabão Ariel em casa, caseiro, entendeu? Aí você pode aumentar a quantidade de fugiu a palavra agora. Lava-louças, detergente, você pode, como se não for para vender, você pode acrescentar o corante. Eu vou até pegar o corante para mostrar a vocês que vocês podem. Só um momento. Aqui, como eu falei para vocês, eu tenho esse em gel, tá? Ó, que eu uso, não faz mal nenhum, porque é comestível.
esse verde aqui, que tá rapidamente. O ideal é até que a gente dissolva em um pouquinho de água e não coloque diretamente. Mas agora que eu vou colocar diretamente, só mesmo para demonstrar a vocês. Ah, mas eu quero igual do mercado. Pronto. Duas, três gotinhas. Você pode fazer para sua casa, tá? Ó, olha a densidade como é que já tá. Depois eu vou colocar todos os três ali na garrafinha direitinho, tá? Pode deixar que eu vou mostrando a vocês, assim como eu mostrei aqui agora o nosso sabão de álcool, tá? Então, ó, não implica em nada, não desanda, tá bom? Então, um beijo bem grande para você que pediu para eu demonstrar.